Pessoal, vamos agora a um vídeo aí para resolução da lista de exercícios, tá? Começando pela parte teórica, temos aqui temos aqui o exercício para completar as lacunas. Então, nesse exercício temos, ó, errada aqui, esse daqui. Temos aqui conjuntos de valores do mesmo tipo podem ser armazenados em, tá? Aqui pode ser tanto a raiz quanto a raiz, que é o que a gente viu na aula, tá? São verdadeiros, porque ambos a gente consegue armazenar conjuntos de valores, tá? O funcionamento dessas diferentes, uma estrutura de dados, né? E outra, uma variável de memória capaz de armazenar a coleção de valores, é diferente, mas ambas armazenam um conjunto de valores, tá? A instrução X permite aos programadores iterar pelos elementos de um array sem utilizar um contador, tá? Isso aqui seria a resposta correta. São duas respostas corretas aqui, né? Na verdade, desculpa, uma resposta correta aqui, que é o for aprimorado. Se fosse array list, tá? Aí teriam duas respostas corretas, que a gente viu que na array list pode ser tanto o for aprimorado, tá? Quanto o iterator, que permite a gente iterar pelo array sem precisar de um contador. O valor utilizado para referenciar um elemento particular do array é chamado de índice do elemento. Então, quando a gente quer acessar alguma coisa, a gente coloca o índice do elemento para modificar ou acessar um valor no array, né? E a partir do momento que a gente especifica o índice, a gente determina qual que é o elemento particular que a gente quer referenciar dentro daquele array. Um array que utiliza dois índices, ou ainda um array que possui duas dimensões, é referido como um array bidimensional, tá? É o vulgo ou matriz que vocês estão acostumados. O campo retorna o número de dimensões de um array, né? A gente tem, a hora que a gente coloca o ponto na frente do identificador de array, parece alguns métodos comum, e aparece um atributo só, que é o length, tá? Que retorna justamente o tamanho do array. Em um array bidimensional, o primeiro índice identifica e o segundo índice, a coluna do array, tá? Isso daqui está, como eu dei na explicação, se a gente enxergar aquele array bidimensional como uma matriz, né, especifica a linha e a coluna de um elemento, tá? Mas se a gente for pensar em termos de armazenamento mesmo, especifica o índice do array de ponteiros, tá? E o segundo elemento, qual o elemento que foi apontado dentro de um array, né, que foi apontado pelo array de elementos, tá? Então, o primeiro índice eu vou determinar qual a posição do primeiro array que contém um ponteirinho para um outro array, e nesse outro array, qual que é o elemento daquele array que foi apontado. Tá? As classes podem ser utilizadas para formatar números. A gente viu duas classes, né? Decimal Format e o Number Format, cada um com suas particularidades. Decimal Format eu especifico, ó, a formatação que eu quero, é mais utilizado para isso, quando eu quero especificar a formatação que eu quero. No Number Format, a gente já viu que a gente consegue recuperar de modo muito mais fácil formatações existentes ou do computador ou de outras línguas, aí, tá? Ou outros padrões numéricos. A classe, alguma coisa, da biblioteca padrão Java, capaz de armazenar as horas, além de poder realizar operações sobre esses dados. Tá? Da biblioteca padrão é o date. Tá? Eu acho que eu pulei isso na lista, vou retirar esse exercício depois, ou alterar ele, tá? Então vou atualizar ele no slides, porque nessa disciplina eu falei que eu vou pulei o date, né? Nem passei isso para vocês. A gente acabou utilizando o local date, tá? O local date ele já é da biblioteca time do Java. Determinar se as seguintes afirmações são verdadeiras ou falsas. Vamos mais daqui na lista também. Falsas. Só arrumar a lista aqui. Então, a classe X é capaz de armazenar datas. Já alterei na lista. Um array pode armazenar objetos. Não tem erro falso aqui. Um array pode armazenar objetos de tipos diferentes, tá? Essa afirmação aqui é falsa, tanto é que na hora que a gente está especificando o array, a gente precisa informar qual que é o tipo do array, tá?
outras linguagens, elas têm algumas facilidades no seguinte sentido. Como assim no Java a gente tem um array de objetos, né? Esse objeto é só um ponteiro, então dentro do array, né, o tipo dele é ponteiro, tá? Se ele é um ponteiro, tecnicamente ele pode apontar para qualquer coisa. Se ele pode apontar para qualquer coisa, ele pode apontar para qualquer tipo de objeto em teoria, tá? Tem outras linguagens de programação, é comum a gente ter arrays heterogêneos, arrays que podem armazenar diferentes tipos de objetos. O Java tem esse recurso, eu consigo fazer um array heterogêneo? Até consigo, tá? A hora que a gente vê a herança, a gente vai ver que todo mundo, na verdade, é um object. Se eu criar um array de objetos, eu posso colocar qualquer tipo de objeto, tá? Mas a priori, mesmo quando eu tenho um array de objetos, eu especifiquei qual que é o tipo de objeto que tem que ter ali dentro, tá? E com isso, a hora que eu retorno, acesso diretamente um elemento, tá? Aquilo ali vai me retornar sempre um object, não vai me retornar os diferentes tipos de objetos. Então, no caso do Java, tá, e do C, que a gente tinha visto, é sempre do mesmo tipo, tá? Outras linguagens, elas são mais flexíveis com relação a isso. O índice de array deve ser normalmente tipo float, não, é um inteiro, né, que retorna a posição, para indicar a posição, né, do elemento no array. O elemento individual de um array que é acessado para um método e modificado nesse método conterá o valor modificado quando o método chamado completar a sua execução. Tá? O que eu quis dizer assim? Se eu passar um array, é como argumento de função, esse array lá, um dos elementos do array, foi modificado dentro da função. E aí, a hora que eu retornar da função, esse valor do array vai estar modificado ou vai ter o array original antes de eu chegar na função? Se a gente lembrar que a hora que a gente declarou o nosso array, ali a gente utilizou a palavra-chave new, tá? Isso daí automaticamente vai fazer com que aquele identificador do objeto seja uma referência para um objeto. Se eu estou passando o identificador, tá, de algo que referencia uma estrutura de dados, uma variável de memória, enfim, eu estou fazendo uma passagem por referência, tá? Se eu faço passagem por referência, eu tenho a habilidade de modificar o conteúdo que está sendo apontado para aquela referência dentro de uma função. Portanto, é verdadeiro, tá? Com a classe Decimal Format, é possível formatar valores numéricos com quantidades de casas decimais pré-definidas ou em formato de moedas de diferentes localidades, tá? Bom, pode ser verdadeiro ou falso. Eu colocaria falso, tá? Porque ela não tem essa habilidade de formatar moedas de diferentes localidades embutida dentro dele. Quem tem isso é o Number Format, tá? Mas você pode ir lá especificar na mão, lá colocar o símbolo do chinês, o símbolo do euro, etc., e criar essa formatação na mão. Então, se colocar as verdadeiras, eu não descartaria a resposta, tá? Mas eu colocaria falso porque quem tem essa habilidade é o Number Format. A classe Number Format pode ser utilizada para formatar datas? Não, tá? A gente viu as duas classes, tá? Na verdade, uma da classe date, que a gente não acabou utilizando tanto, tá? Mas se for para formatar data, sempre vai ter o data format, ou data format ter incluído aqui no nome da classe, não Number Format, tá? Os valores dos dias, meses e anos de uma data só são exibidos por meio de dígitos, tá? Então, se eu tenho um objeto que armazena dia, mês e ano, dos que a gente viu na aula, tá? A hora que eu vou dar o display disso daí, ele sempre vai exibir os dígitos, dígito dia, mês, ano, enfim, tá? Podendo variar o número de casas desse dígito, ano com dois, ano com quatro, mês com um ou com dois, enfim, tá? Então, essa afirmação é falsa, que a gente viu lá, eu fiz até alguns exemplos de opções de formatação, em que a gente consegue, por exemplo, colocar o mês short, né? É o mês escrito de maneira short, então mar, ABR, jun, ju e etc., tá? O short month que a gente fala, ou o mês por completo, então abril, maio, junho, julho, etc. Hora que eu coloco lá quatro M's grandões, tá? Hora que eu coloco três M's grandões na formatação, fica o short month. E hora que eu coloco lá o quatro M's na formatação, a gente tem o nome do month, do mês ali completo, tá? Então essa daqui é falsa. Isso daqui é muito simples, é o que eu tinha separado para fazer aqui. Agora vamos à parte da implementação. Deixa eu só conferir qual que eu pedi para vocês fazerem. Que eu tô velho da cabeça, tô esquecendo das coisas. Não é que eu faço o que eu pedi, aí fica ruim, né? Ó, o
então eu pedi o 8 e o 13. Talvez o 13 eu não vou fazer, se eu não estou enganado. Eu ia fazer o 9, que eu tinha separado para fazer, que é um que envolve a dor, depois um que envolve a revista, o 13. Então, era 13 para entregar. Treze para entregar, conferindo aqui de novo. Nossa, tô velho, eu acabei de ver. O 13 é para entregar, isso. Então, eu vou fazer dessa lista aqui, eu vou fazer o 9 e vou fazer o 12, tá? Então, vamos começar pelo 9. E é grande pra caramba esses exercícios, hein, gente? Começando pelo 9, deixa eu ampliar aqui, tá? O objetivo desse exercício é fazer um sistema de reserva de assentos para voos de uma companhia aérea, tá? Para isso, primeiro cria a classe aeronave, contendo os campos modelo string, número de fileiras, número de assentos por fileira. Agora, vamos lá no NetBeans. Tomara que hoje eu não esqueça de ficar alternando entre lista e NetBeans, né? Vamos lá. Eu vou criar um projeto aqui. Vai ser aula 7, né? Opa! Aplicação Java. Aula 7, exercícios. Aqui dentro eu vou criar um pacote para cada um dos exercícios. Então eu tô no exercício 9. Exercício 9. E aqui dentro eu vou criar essa classe aeronave que o exercício pediu. Aeronave. Vamos ver o que essa classe aeronave pediu. É modelo string. Deixa eu só fechar umas abinhas aqui embaixo que eu tô com coisa pra caramba. Vamos lá. String. Modelo. O que mais pediu? Número de fileiras. Então, private int. Então, fileiras. Private int. Num assentos por fileira, né? Colocar num assentos. Façam com que todos os campos tenham acesso private, ok, já está. Providencie um construtor que tenha como argumentos os campos da classe aeronave. Beleza. O que eu vou ter que fazer aqui? Criar um construtor. Segundo exercício. Que tenha esses três caras aqui como argumento. Tá? Beleza, criado. Depois crie uma classe voo. Vamos criar a classe voo. A qual tem como campos origem, do tipo string, seria a cidade de origem, né? Vamos lá. Private string origem. Provavelmente vai ter o destino, né? Chegada. Nossa, que legal. Origem chegada. String. Aí eu vou trocar para destino, vai. Não faz. Por que coloquei chegada? Enfim. E hora de partida. Coloquei hora de partida do tipo string? Ah, meu Deus do céu. Não. Vou arrumar isso daí na lista. Local time. Hora. Partida. Ok, string para não ter que apertar nada, mas vou trocar. Hora de partida, ok. Não vamos nos comprometer com a chegada. E assentos disponíveis, tá? Assento disponível, ele falou assim, ó, uma matriz de booleans cujas dimensões
irão corresponder ao número de fileiras e número de assentos nas fileiras. Tá? A partir daí, vamos ver se eu não esqueci nada. Então vai ter aqui, ó, private assentos diz. Melhor, vou colocar assim, assentos reservados. Isso daqui vai ser uma matriz. De bullets, tá? A partir daí, peça para o usuário definir uma cidade de origem, uma cidade de destino, horário de partida e um assento. Verifique se existe um voo com as especificações do usuário e verifique se a poltrona escolhida pelo usuário está disponível. Se sim, exiba as mensagens assento reservado com acesso, juntamente com as informações de voo e da aeronave. Certifique tornar o assento escolhido pelo usuário indisponível para escolha de outro usuário. Ao final de cada reserva, exiba todos os assentos disponíveis no voo. Ah não, peraí que eu pulei uma parte aqui, ó. Ah. Crie um vetor de voos e defina vocês mesmos os voos com suas respectivas aeronaves. Eu esqueci de colocar a aeronave aqui dentro também, tá? Do voo, tá? Então o voo tem cidade, origem e destino. Vou arrumar isso na lista também. Nossa, acho que eu tinha arrumado essa lista já. Private. A aeronave, porque aí eu vou associar uma aeronave... cada voo. Tá, deixa eu deixar anotado aqui para modificar o exercício, senão o véio esquece. Beleza. Vamos lá, então. Agora eu vou ter uma classe aqui que vai ser o meu... reservador de voos, classe, a classe principal, PSVM, vamos ver, cria um vetor de voos, define você mesmo os voos com suas respectivas aeronaves, tá? Já no programa principal. E um vetor de voos, defina vocês mesmos os voos, suas respectivas aeronaves. Então vamos lá. Vou criar um vetor de voos, tá? Então vai ser voo, voos, igual new, voo, tá? Aqui eu preciso especificar qual é a dimensão, tá? Vou colocar uns 3 voos aí, vai? Tá bom, né? E a partir daí, eu vou ter que criar voos, tá? E atribuir... determinadas aeronaves, tá, para esses voos. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Ah, na hora de criar o voo, eu não coloquei construtor para ele, né? O que esse cara vai receber, ó? Criar um, o construtor origem, destino, hora partida. Se assentos reservados eu não vou receber, eu vou criar dentro do voo esses assentos reservados, tá? E a aeronave, beleza? Bom. Vou modificar esse voo ainda, tá? Mas por enquanto vai ser só isso. Lá na minha classe principal, eu vou criar duas aeronaves, pra gente brincar com isso daqui, ó. Aeronave, aeronave, Boeing, sei lá, igual new aeronave. Tá? O que, que a minha aeronave ela precisa receber de argumento, tá? O modelo, eu não entendo muito modelo de aeronave, tá? Então, vou colocar os que me vem à cabeça. Então, é o Boeing 747, tá? Daqui deve ser grandão, deve ter umas 70, 80 fileiras, uns 13 assentos por fileira. Tá? Eu vou criar outra aeronave. Vai ser o Teco New aeronave. Modelo, Deus me ajude. Tá? Daqui é pequenininha. Tem umas
10 fileira e uns 6 assentos por fileira. Tá? Ó, eu tenho duas aeronaves, agora eu vou criar voos, tá? E tem duas formas. Eu vou tentar fazer de maneira mais direta, lembrando que aqui, ó, esses meus voos aqui, ó, a hora que eu crio esse vetor de voos, é tudo nulo por enquanto, não tem nenhum voo criado, tá? Então, eu vou para cada posição desse vetor aí, ó, para o voo zero, tá? Eu vou atribuir um novo voo. Então, opa, new voo. Bom, tem origem, destino, né? Vou colocar assim, ó, São Paulo, destino Madrid. O que mais tem meu voo? Destino, hora de partida, tá? Local time, UV, K10, 0. Pode ser 10 horas e 0 minutos, né? Não preciso passar os segundos. Vou só importar o local time. E o que mais que a gente tem? Aeronave, tá? Como é? Um voo internacional. Vamos colocar aqui o Boeing, tá? Ok? No voos 1 vai ser igual new voo. Vai ser Três Lagoas SP, opa, São Paulo. Tá? No local time ponto UV 12.0. Agora a gente vai de teco-teco. Eu vou fazer um outro voo aqui que seria Três Lagoas, Campo Grande. Partida às 16, também de teco-teco. Tá? Para ficar mais bonitinho, meu main não ficar muito poluído, eu vou fazer o seguinte, ó, para a gente trabalhar com retorno de vetor por função, tá? Eu vou criar aqui, ó, um voo, uma função que retorna voo, um vetor de voos, né? Igual cria voos, tá? E aqui dentro dela, opa, cria voo, meu filho, doido. E aqui dentro do meu public e avôs, tudo isso daqui que eu fiz, eu vou copiar, jogar para cá e no final eu vou dar um return false, tá? Ó. Criei um vetorzinho aqui do tipo voo, tá? Mesmo tipo aqui, ó. Esses caras são a mesma coisa. E aí estou retornando eles, tá? E depois no final eu vou apagar tudo isso daqui e só vou receber o meu cria voos. Beleza, com isso a gente consegue criar os voos. O que que acontece na hora que eu crio um voo? Tá? Vamos analisar. Ó, criei um voo, São Paulo, Madrid, taraná, bonitinho. Tá? Vou aqui para minha classe voo. Tá? Na hora que eu criei voo, origem, destino, aeronave. Perceba que esses assentos reservados aqui, ó, não estão sendo nem criados em lugar algum, porque isso daqui é só o identificador, tá? E eu vou precisar criar esse cara em algum momento para poder fazer aquele menuzinho para reservar o assento, exibir quais são os assentos reservados e tal, tá? Então, como que eu vou criar esse cara aqui? Bom, esses assentos reservados, tá? A ideia é como se fosse você vai reservar no seu cinema lá. Você tem lá todas as poltroninhas vazias, as poltroninhas disponíveis. A ideia é a mesma coisa na hora de você exibir isso para o usuário. E na hora de controlar também, falar que quer reservar o assento tal, você vou verificar nessa matriz se está true, se já foi reservado o assento. Se tiver falso, eu reservo para o cara. Tá? Em algum momento eu preciso criar esse cara. Então eu vou criar aqui, ó, assentos reservados igual new boolean, que é uma matriz. E quais são as dimensões dessa matriz? Tá? As dimensões dessa matriz, elas vão ser dadas pela minha aeronave,
tá? Porque a quantidade de assentos que eu vou ter no voo é a quantidade de assentos da aeronave, tá? Então eu preciso pegar qual que é a quantidade de fileira da aeronave e qual que é a quantidade de assentos por fileira da aeronave. Então, ó, o número de linhas, vamos dizer, dessa matriz, né? De fileirinhas assim, vai ser aeronave ponto... Eu não coloquei aqui, peraí. Opa, falta fazer os getters e setters aqui, né? Só os getters, né? Agora sim, aeronave, ponto. Get num fileiras e aeronave, get num assentos por fileira. Então, para aquele voo, minha matriz de assentos é equivalente, tá, à quantidade de assentos disponíveis para a aeronave que vai realizar o voo. Depois eu crio meus assentos reservados aqui. Beleza? De posse dessa informação, tá, vamos ver o que mais que a gente tem que fazer no exercício. A partir daí, peço para o usuário definir uma cidade de origem, uma cidade de destino, tá? E um horário de partida e um assento, tá? Verifique se existe um voo com as especificações do usuário, tá? Percorrendo o vetor de voos. E verifique se a poltrona escolhida pelo usuário está disponível, tá? Se sim, exiba a mensagem de assento reservado com sucesso, juntamente com as informações do voo e da aeronave. Quando o cara reservar também, certifique de tornar o assento escolhido pelo usuário indisponível para a escolha do usuário. A cada final de reserva, exiba todos os assentos disponíveis. Então vamos lá. Primeiro vamos fazer essa interação com o usuário aqui, para o usuário entrar com as informações do voo, ok? Então, primeiro eu vou fazer esse menuzinho aqui bem interativo para poder ficar repetindo várias vezes, tá? Depois a gente troca essa condição. Então eu tenho que pedir para o usuário salte a cidade de origem, tá? Vou deixar bem separadinho aqui. Vai ter que ser com print aliene. Level de reservas. Então, cidade de origem, tá? Depois eu vou pedir pro cara cidade de destino. Depois eu vou pedir para o cara digitar a hora de partida. Digite a fileira. Melhor. Informe a fileira. Informe o assento na fileira, tá? Pra fazer com... vou fazer com teclado mesmo. Scanner teclado igual new scanner system de origem, então vai ser string origem igual teclado next line, tá? Tudo isso daqui eu vou ler com strings, tá? Cidade de destino. Ah não, ali embaixo eu não vou ler. Hora da partida. Hora. Aqui vai ser o inteiro, né?
int fileira igual teclado next int, int acento fileira teclado next int também. Bem, então li essas informações, tá? Agora eu preciso verificar se existe um voo com essas informações, tá? Se existe um voo com essas informações, a gente faz a reserva aí de acordo com a hora e fileira que o cara digitou, tá? Então, para isso, eu vou criar uma função, tá? Para separar tudo. Vou chamar aqui de busca voo, tá? E essa função vai me retornar um voo. Então, busca voo vai retornar um voo. Tá? Essa função busca voo, eu vou passar origem string destino string hora. Tem string que eu passei hora, tem string que eu passei. Tá? Tudo bem? Agora, tem que passar meu vetor de voo também, né? Voo e voos, tá? Agora, para cada voo do meu vetor, né? Então, vou colocar aqui, fazer com for até tradicional, ó. Int igual a zero e menor que voos length e mais mais. Para cada um desses voos, no voos i, ou no inésimo voo, tá? Eu não coloquei get nenhum para ele também, né? Vamos colocar uns gets aqui. Voo out insert getter. Agora vou precisar, tá? Se a origem do voo, get origem string, ou seja, se a string do voo for igual à minha origem, tá? E vou pegar lá de novo, ó. Ou melhor, para facilitar, né? Não vai dar na mesma. Se meu iésimo voo get destino for igual ao meu destino, tá? E agora tem que bater a hora, tá? Então, para não ficar uma stringzona muito grandona, eu vou fazer o seguinte, ó. Se voo bateu, origem bateu, se o destino bateu e se a hora bater, aí eu vou dar um return voo i, tá? Se todo esse iésimo voo bater as informações, eu vou retornar ele, ó. Ele é um voo, voo i é um voo, certo? Porque é uma rede voou. E caso contrário, eu não vou retornar nada, tudo bem? Aqui eu tenho que comparar a hora, beleza? Então, como eu faço para comparar uma hora que está vindo com string, tá? Com uma hora que é do tipo local date. É por isso que eu tinha colocado string, acho que era para facilitar o exercício, tá? Só que aqui a gente aprende um método bem legalzinho de manipulação de strings também, tá? Você pode criar o local time, como é hora, tá? Com strings também, como a gente viu, tá? Então, se a gente recuperar os slides, deixa eu só abrir o slide aqui. Só, ao invés de puxar o slide, eu fiz um outro exemplinho rapidinho, como que seria de uma forma mais simples, tá? Tem uma hora aqui que é string, tá? Cria uma hora de comparação, que é 10 e 2, teoricamente o mesmo horário dessa string, tá? Criei um objeto hora, tá? Utilizando a função parse do local time, né, que a gente viu nos slides, que recebe uma string e transforma
essa string no objeto localTime e depois comparei, ó, hora comp equals hora, essa hora é igual a essa hora, aí ele retornou true, tá? Uma outra forma que você tem que fazer é o seguinte, caso vocês queiram fazer maneira mais rústica possível, vamos assim dizer, tá? A gente tem dentro do método string, hora str, um método que é chamado de split, tá? Então esse split aqui, ó, tá vendo que ele retorna um array de strings? Tá? Basicamente, o que esse split faz? Quando você passa um delimitador aqui, dois pontos, tá? Ele vai pegar toda a sequência de caracter até encontrar esse delimitador, vai retornar como se fosse um elemento de um array, a próxima sequência até achar dois pontos até o final como outro elemento do array, a próxima sequência como outro elemento do array, e assim por diante, tá? E aí, nesse caso, ó, cada elementinho desse meu array, olha que eu dou esse or split, tá? Vou chamar aqui de partes, é igual a isso daqui, e como ele retorna um array de strings, tá? Meu partes tem que ser uma string, e aí eu vou fazer um for int igual a zero e menor que partes length e mais salt partes i, tá? Vou colocar até o izinho aqui do lado, ó. I mais pra gente ver, ó, o zero, o primeiro elemento do vetor, ó, se é 10 e o outro é 0,2, tá? Bom, se cada parte aqui contém uma partezinha do hora, eu posso converter ele em integer parseInt e passar o partezinho convertido. Agora cada um desses caras aqui é um inteiro. Se cada um desses caras aqui é um inteiro, tá? Basta simplesmente eu pegar a hora, tá? Lembra que na modelo localTime eu tenho o getHour que é inteiro, eu tenho o getMinutes que é o inteiro. Então basta eu pegar o inteiro de cada uma dessas partes e verificar a igualdade, tá? Então são essas duas opções que a gente tem. No caso aqui, me bateu uma preguicinha, vamos do jeito mais fácil, tá? Então, localTime, hora igual localTime, parse, hora, na verdade hora, eu vou para não dar conflito, tá? E agora, se a minha hora voo ela é igual ao voos e ponto get hora partida, ó, que é um localTime também, aí sim eu retorno o voo, tá? Caso contrário, eu vou retornar nulo. Então aqui vai ficar o seguinte, ó. Vai ficar voo, que é do tipo voo, é igual busca voo origem destino hora voos, tá? E aí, se o meu voo for igual a nulo, ou seja, eu não achei o voo, eu vou me dar uma mensagem: não existe voo com as especificações informadas. Caso contrário, existe um voo com as especificações informadas. E agora eu tenho que verificar se existe o assento, tá? Fileira aqui, assento por fileira, não está reservado ainda, se existe a disponibilidade do assento, tá? E como que eu verifico? Eu vou verificar se nesse voo que ele encontrou, tá, que eu já sei que é diferente de nulo, ou seja, existe um voo, tá? Ó, tá vendo que eu tenho uma matrizinha aqui, ó, get assentos reservados? É uma matriz de boolean, tá vendo, ó? Matriz, o array bidimensional de boolean. Então, a hora que eu pegar esses assentos reservados aqui, tá? Tá? Se eu, na posição fileira e na posição assentos fileira, assentos
assentos, porque tá dando acentofileira, né? Acentofileira. Tá? Silvio, quer ter acento fileira, acento fileira. Isso daqui for igual a falso, ou seja, não está reservado, opa, então eu posso reservar o voo, tá? Então, ficaria dessa forma. Igual a true, tá? Só que o que acontece aqui? Aí eu vou ter que fazer mais uma série de processamento, né? Vou ter que exibir depois o acento por fileira. Eu tenho que verificar os bounds aqui, ó. Os limites, tá? Verificar se essa fileira tá dentro do número de linhas, se esse acento tá dentro do limite máximo, porque se eu for tentar fazer isso daqui e estiver fora do limite máximo, vai dar o array index out of bound, etc. Então tem que fazer esse tipo de tratamento aí, tá? Mas perceba que todo voo, tá? Ele tem esse, vai ter essa função de eu reservar um assento no voo. De eu ter que verificar esses limites, o cara escolheu um negócio que está dentro do limite, tudo bonitinho, tá? Então, para facilitar a nossa programação, tá? Eu vou criar dentro de um voo, tá? Uma função, eu vou retornar aqui, boolean, tá? Que ela vai se chamar reserva assento, tá? Esse reserva assento vai receber a fileira int num assento fileira, tá? E aí eu vou fazer, se tiver tudo ok, eu faço a reserva, retorno true, senão eu retorno falso, tá? Então a primeira coisa que eu vou fazer é verificar se o meu this, como que chama aqui? É da aeronave, né? Na verdade. Bom, se o meu this, na verdade eu posso fazer de duas formas aqui, olha que legal. Eu posso fazer isso, tanto se o meu this, a aeronave, ponto, get, com fileiras, tá? Ele é menor. Melhor, essa é minha fileira, né? Menor que isso. Fileira é menor que isso. Porque, ó, se a minha aeronave tem menor ou igual. Desculpa, depois a gente faz a correção, tá? O cara colocou lá, minha aeronave tem 20 fileiras, tá? Eu posso reservar da 1 até a 20 só, tá? Então, esse range de valores aí, ele tem que ser maior que zero. E zero. E fileira menor que o número de aeronave. Tá? Se isso daqui for verdade, tá? E aí é a mesma coisa. Ó. Se meu, num assento fileira, ele é maior que zero. E menor menor ou igual que o diz aeronave get num assento fileiro. Se ambas forem verdades, quer dizer, o cara digitou um valor válido ali, tá dentro das especificações da minha aeronave. Perceba o seguinte, tá? Eu preciso necessariamente, será que acessar a aeronave para pegar quantas fileiras tem no voo? E quantos números de assento por fileira tem no voo? Tá? Se a gente pegar, lembrar da teoria da matriz, que a gente viu, eu posso fazer de outra forma. Eu posso continuar vendo, né? Se minha fileira é maior que zero. E se a minha fileira é menor ou igual que quem? Que meus assentos reservados, ponto, length. Lembra que a hora que eu retorno isso daqui, como é bidimensional, né? O assento reservado ele aponta para o primeiro array de ponteiros, que seria, vamos dizer assim, o número de linhas, tá? Então, esse assento reservado.length me dá o número de linhas, tá? E aí eu tenho que verificar, eu vou copiar o outro aqui, o número de colunas,
Pô, mas o assento reservado do leito só tem o número de linhas. Ora, mas uma vez que eu tenho a fileira, eu posso ir no assentos reservados na fileira, tá? Assentos reservados fileira, me retorna o vetorzinho que é apontado por aquele ponteiro do primeiro array. E aí eu retorno o tamanho desse vetorzinho, tá? Que é o número de assentos na fileira. Eu consigo fazer isso daqui da mesma forma como eu fiz embaixo, tá? Sem precisar ficar chamando a aeronave. É uma outra forma. Tá? Eu gosto mais da primeira, para falar a verdade. Bom, dado isso, eu vou ter que verificar se existe disponibilidade de assento. Tá? Só que a continha que eu estou fazendo aqui, ó, a forma como eu estou implementando é a seguinte. Tá? O vetor começa, se eu tenho 20 fileiras, por exemplo, o primeiro vetor lá ele vai de 0 a 19, certo? Só que o usuário não costuma digitar fileira a 0, né? Como normalmente a numeração começa do 1. Tá? Então eu vou considerar que ele vai digitar de 1 a 20, e aí eu vou pegar e vou dar um shift para trás. Tá? Então se ele digitou, até porque por isso que eu coloquei maior que 0, né? Tem que ser de 1 para frente. Só que na hora de verificar no vetor, eu tenho que dar esse shiftzinho de menos 1. Tá? Então eu vou verificar, ó, chamar de int assento busca, int fileira busca, vai ser igual fileira menos 1, int assento busca vai ser igual num assento fileira menos 1. E aí eu vou verificar lá nos meus assentos reservados se a minha fileira busca e se o meu assento busca, eles são iguais a falso, tá? Se for iguais a falso, tá? Significa que está livre, porque assento reservado, vou colocar verdadeiro se o assento está reservado. Falso se o assento não está reservado. Se for igual a falso, o assento não está reservado, tá? Então eu vou reservar ele, ó. Isso daqui vai ser igual a true. Eu vou dar um return true. Tá? Se for true, ou seja, já está reservado, ele vai sair desse if aqui. Tá? Em algum momento ele vai parar aqui embaixo. Tanto se ele for falso, aqui, tá? Quanto se qualquer uma dessas condições, mesmo que sejam verdadeiras, não atender alguma dessas daqui no meio, ele vai acabar retornando aqui para baixo também. Tá? Então a única possibilidade dele chegar aqui é se tudo tiver verdadeiro. Se não, uma dessas daqui tiver falsa, eventualmente ele vai chegar aqui embaixo e eu retorno falso. Tá? Ou seja, eu não consegui reservar o assento. Então lá no meu principal, eu vou tirar isso daqui. Ó. Ah, existe voo? Existe. Boolean reservado vai ser igual ao voo, e eu vou chamar o reserva assento, ó. Assento fileira assento daquele voo que eu busquei, tá? If reservado, ou seja, opa, consegui reservar o voo, tá? Aí eu acho que eu tenho que exibir na tela assento reservado com sucesso, tá? Assento reservado. Olha, tô ficando doido. Salt. Assento reservado com sucesso. Tá? O assento escolhido, se for falso, né? Já foi reservado por outro passageiro. Tá? Então, se não encontrou voo, não existe voo. Se achou o voo com tudo que ele colocou, se ele conseguiu reservar assento reservado com sucesso, se ele não conseguiu reservar o assento, já foi escolhido por outro passageiro. Tá? E tem mais uma coisa também que ele pediu aqui. Ó. É, certifique-se tornar o assento escolhido pelo usuário indisponível. Ok. Ao final de cada reserva, exiba todos os assentos disponíveis no voo. Tá? Então, dentro do meu voo, se deu certo, opa,
Eu vou fazer uma função que eu vou chamar aqui de voo assentos. Ou retorna assentos, enfim. Que aí eu vou retornar essa stringzinha com todos os assentos disponíveis, tá? Então lá no meu voo, eu vou criar uma função, ó, public string assentos. Aí eu vou pegar para cada fileirinha, então for int igual a zero e menor que assentos reservados.length e mais. E aí depois para cada coluna, né? For int j igual a zero, j menor que assentos reservados e daquela fileira. Ponto length j mais, tá? E aí eu vou verificar o seguinte: if assentos reservados e j, isso daqui é true, eu vou dar um salt reserve, vocês vão entender o porquê. Passinho, caso contrário, opa, aí meu filho, for, tá. Salte. Ah, não é para imprimir na tela, é para retornar string ou cabeçudo. String. Vou chamar de acentos. Aqui. Vai ser. Acentos mais igual. Razer, né? E acentos mais igual. Livre. Significa com o mesmo tamanho na hora de exibir, tá? E no final de cada linha, acentos mais igual um barra aí. Ok? Você tá dando erro aqui. Ah, esqueci de retornar. Return acentos. Bom. Acho que agora tá tudo certo. Cidade. Eu esqueci de dar um pontinho aqui. Pera lá. Pontinho não. Espaço. Vou tentar colocar um ponto aqui. Beleza. Cidade de origem, Três Lagoas, onde que eu tenho? São Paulo e Campo Grande, né? Campo Grande, hora da partida, Campo Grande é 16, vamos colocar certinho. Errei a data, errei a hora, é 16, 2 pontos. 5, 1. Ele deu erro de par, só não consegui converter 16 para hora. Vamos lá de novo. 3 Lagoas, Campo Grande. 16, 2 pontos. Agora sim. Forma fileira, sim. 1. Esqueci de dar o espaço. Deixa eu só arrumar esse print aqui, gente, senão vai ficar horrível. Na verdade, vou colocar um barra T aqui. Três Lagoas, Campo Grande, 16, 00, 5, 1. Tá?
Perceba que nosso teco-teco que vai para Campo Grande, deixa eu pegar aqui no meu principal. Cadê o teco-teco? É 10, certo? 10 fileiras, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, por 6 assentos por fileira, ok? Então é por isso que exibiu essa matriz pequenininha aqui. E eu mandei reservar na 5, 1, ó. 1, 2, 3, 4, 5, na primeira fileira, tá? Vou tentar digitar agora. Esqueci, né? Depois que o cara digitou esse último inteiro, assento e fileira, né? Ele vai ficar com barra ainda acumulada, então se voltar ao menu, ele vai pular a linha, tá? Teclado. Next line. Vamos de novo. Tá, vou tentar agora fazer com algo que não existe, ó. 3 Lagoas, não tem para Cuiabá, pode ser qualquer horário. Ó, não existe voo com as especificações informadas. Vamos lá, 3 Lagoas, tá, São Paulo. Qualquer horário aqui, meu filho. 12 horas. Às 12 horas, informe a fileira 4, 2, ok, tá? Fileira 4, 2, vamos fazer o mesmo procedimento agora. São Paulo, 12, 4, 2, ó, o assento já foi reservado para outro passageiro. Beleza? Então temos nosso exercício aí concluído com sucesso, tá? Agora vamos para o próximo exercício da lista que eu falei que eu ia fazer. Que é esse 12 aqui. Fazer um sistema para organizar as músicas que vai envolver agora o uso de arrips. Beleza? Então vamos lá. Eu vou começar o exercício aqui então, criando mais um pacotinho, que agora é o exercício 12, é isso, 12, 12, 12, para organizar as músicas. Então vamos lá. Exercício 12. O exercício, como ainda não sabendo manipular arquivo, né? Vamos considerar que cada música tem apenas um título, um artista e um gênero, tá? Então, cada música, nossa, vamos considerar cada música, vamos criar uma classe música, então, que tem um título, um artista e um gênero. Na classe música, música, colocar sem acento para padrão. Essa classe música, título, artista e um gênero. O sistema deve permitir que o usuário cadastre as músicas, liste todas as músicas, procure por uma música e remova uma música, tá? Isso de acordo ou com o título, com o gênero ou com o nome do artista, tá? Para facilitar as comparações das consultas dos usuários, tá? Utilize o método contains da classe string, tá? Bom, então, primeiro eu vou explicar como é que funciona esse método contains, depois a gente faz o nosso sisteminha aqui de buscar as músicas, tá? Vou pegar um patch que eu tenho aqui, que eu estava mostrando. Entre os vários métodos que a gente tem da classe string, tá? Vou colocar aqui uma string qualquer, programação orientada a objetos, tá? A gente tem aqui um método específico aí no exercício que chama contains, tá? Esse contains, ó, return true if and only if, ou seja, se e somente se,
a string contém a sequência de caractere especificada. Tá? Então não precisa ser igual à sequência, ela só precisa conter a sequência. Ou seja, dentro dessa stringzona, se eu passar uma sequenciazinha com parâmetros, se essa minha stringzona tiver aquela sequenciazinha em alguma parte dela, seja no começo, no final, no meio, não importa, ela vai retornar tudo para mim. Tá? Então, por exemplo, fazer uns testes aqui, ó. Vou colocar isso dentro de um salt. Tá? Esse meu teste contém cliente. Faltou um parênteses aqui. True. Ó, cliente. Tá aqui. Tá? Esse meu teste contém Tada. Tada vai conter também. Tá? Vou for Tadas. Olha, Tadas eu não contei. No momento tem a TADAS dentro dessa stringzona. Ok? Então, método último para eu fazer as minhas buscas aí, tá? Perceba o seguinte também, ó. Se eu colocar Orien tem, mas ele vai retornar falso por causa da caixa do caractere aqui, tá? Então, lembra que eu posso fazer o seguinte, ó. Esse é a minha string, eu posso jogar tudo para um padrão de caixa. Por exemplo, tudo para caixa baixa. Tá? Então, to lowercase, ele converte meu string tudo para minúsculo. E agora o orientar, porque agora esse ozinho aqui ficou minúsculo. Tá? Então, ele considera a diferença nas caixas também na hora de buscar essa sequência de caracteres. Tá? Então, voltando aqui para o nosso exercício 12, eu tenho minha música criada aqui. Vamos criar um construtor para ela. Opa, valeu. Tá. Vamos criar os getters também aqui. Um momento a gente vai precisar para fazer a busca. Tá. E essa parte menos trabalhosa, né? Vamos lá para o nosso programa principal agora. Vou criar a classe main, tem o SVN. Tá. Esse cara aqui ele vai ter que ter a opção de cadastrar a música. Tá? Cadastrar a música, eu vou fazer o seguinte, então. Ó. Vou criar um método aqui só para exibir as opções do cadastro da música. Tá? Look static. Look static. Vou passar o vetor, eu vou retornar a música. Vou passar o vetor. Então, static void. Card música. Tá? E aqui dentro desse card música, eu preciso. Agora eu vou fazer com interface gráfica, tá? Só para mudar um pouquinho. JOption TN show input, show input dialog. Show input dialog, não consigo só isso daqui, né? Show input dialog, digite o título da música, tá? Um outro vai digitar o artista, o artista ou os artistas. Digite o gênero da música. Tá? Bom, tudo isso, né, a gente vai armazenar numa string, então string título. String artista. Vamos assumir que sempre o usuário vai digitar certinho, nunca vai colocar nulo lá, fechar a caixa, tá, gente? Gênero. Bom, e agora eu preciso criar uma música. Vamos lá. Música. Música. Igual minha música. Tá? Título, artista e o gênero. Tá?
Uma vez que eu tenho essa música criada, tá no meu programa main, eu vou ter lá uma playlist de músicas, uma playlist que importar. A gente vai receber essa playlist em algum momento. E aí, eu vou pegar essa playlist de músicas e vou adicionar essa música aqui que eu criei, ok? Bom, essa é uma das funcionalidades que o nosso sistema vai ter, tá? De cadastrar uma música. Estou deixando tudo separadinho, depois a gente faz o menuzinho, tá? É, outra coisa que esse sistema vai ter é de listar todas as músicas. Falar, imprime todas as músicas que você tem aí para mim, tá? Então tem duas formas de fazer isso daí, tá? Que é public static void lista músicas, public, tá? E aí eu faço, vou fazer com for aprimorado agora para variar também bastante os exercícios, tá? Então, for música, dois pontos, músicas, tá? Então, eu vou percorrer uma coleção de músicas, vou armazenar cada música nessa variável aqui, música, tá? Se escreve música. Bom, só confiro uma coisinha aqui. Eu tava achando estranho. Ah, vamos lá. E para cada música, né? Eu vou listá-las da seguinte forma: música ponto artista. Melhor fazer assim. Né? Ah, eu tô com interface gráfica agora, né? Ah, legal. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou retornar uma void card música. Vou chamar aqui o string, que é uma stringzona. Lista, tá? Então lista mais igual música get artista, mas antes eu vou fazer assim só para colocar um separadorzinho, tá? Vai ficar artista dois pontos mais música get artista. Na verdade, é melhor começar com título, né? Título. Título. Eu tenho que inicializar ela também, que ele estava reclamando. E aqui vai vir o gênero. Música, get, gênero. Bem, ó, então para cada... Vou receber meu arrayzinho de músicas aqui. E aí, para cada música, meu array de músicas, eu vou retornando o título, o artista e o gênero. Lembrando que a cada iteração, quando eu utilizo o for aprimorado, né, cada objeto música, tá, vai ser referenciado por esse objeto aqui. Então, por isso que eu estou chamando os atributos de um objeto música por ele aqui, que a cada iteração vai virar um elemento do meu arraylist. Okay? Então, essa funcionalidade de listar as músicas que a gente tem. Que mais? Cadastre música, liste todas as músicas, procurar por uma música, tá? Que aí ele pode procurar tanto por artista, por título ou por gênero. Vou tomar um cafezinho aqui. Então vou fazer o seguinte, na hora de buscar, olha que legal que vai ser isso daqui. Melhor, vamos começar pelo remover, que vai ser muito simples, o buscar vai ser mais legal. Então se o cara quiser remover, public static,
Void. Remover músicas. Estou assumindo que ele pode... Ah, quero remover músicas de vários artistas, tá? Tudo que tiver aquele título, tudo que tiver aquele artista, tudo que tiver aquele gênero, ele vai remover. Tá? Então, remover músicas. Tá? Ele vai receber... A list músicas, ok. E ele vai receber a string, né? Tipo de remoção que ele vai querer fazer. Se é por artista, se é por gênero, ou se é artista, gênero, ou por título, tá? Então, dependendo do tipo de remoção que ele vai querer fazer, tá? Eu vou ter lá um if, tá? E tipo equals artista, tá? Vou assumir que tipo igual tipo ponto lowercase para me facilitar, to lowercase, tá? Else if, se o meu tipo equals título, eu estou colocando artista sempre antes do título, eu não sei, else. Posso assumir que ele digitou um dos três, tá? Aí vai ser remoção por gênero, tá? Como que eu faço remoção no ArrayList? Vou colocar um teste aqui pra gente ver. Felipe, só tô gravando aí. Tô gravando. Vamos supor que eu tenho um ArrayList de nomes, string. Eu vou no nome rem, que é o nome que eu quero remover dessa ArrayList. Certo? Eu tenho lá meu ArrayList de string, na qual eu tenho meus nomes. E nomes add file. Ricardo, assim, Ronaldo, vou repetir o Rafael de novo, Abelardo, e eu vou fazer o seguinte, ó, if, over, for, int igual a zero, i menor que nomes, é nomes, não? É nomes pessoais. E mais, mais. Eu vou pegar nomes, o get i. Se esse nomes get i, que me retorna uma string, vai retornar um objeto do array, ele for igual ao meu nome rem, o nome que eu estou querendo remover, então, se isso daqui for verdade, tá? Eu diria aqui, ó, nomes. Opa, nomes.remove e o índice que eu quero remover, certo? Legal. No final disso, que eu fiz esse for, eu vou fazer o mesmo for só para exibir o conteúdo do array. Vai ser nomes get, certo? Então, um for para remover, um for aqui só para exibir. Então, o nome que eu queria remover é Rafael, beleza, removi Rafael, com Ricardo, Ronaldo e Abelardo. Ricardo, Ronaldo e Abelardo. Legal. O que que acontece? Se eu mudar um pouquinho, ó, se eu colocar sequências de nome dessa forma, tá? Perceba que o meu método não foi tão eficiente agora, tá? Sobrou uns Rafael aqui no meio, mas por que que isso aconteceu? Tá? Da forma como a gente fez aqui, tá? O que que acontece com o meu i? Ó? Meu i está parado aqui, certo? Então, eu estou no índice 0. Mas o índice 0 é Rafael. Ok. Então, o nome é Rafael. Aqui, ó, bateu. Remove o 0. O que eu removo o 0, o que que acontece? O Rafael, que era o 1, que era o segundo Rafael, ele virou 0. Ok? Ok.
Só que o meu contador, eu dei um I mais mais, meu contador era zero, ele foi pulou, ou seja, ele pulou esse Rafael que foi deslocado. Tá? Então, das duas, uma, na hora de remover, toda vez que eu remover ou do I menos menos, tá? Agora funciona, ou a gente usa o iterator, tá? Lembra do nosso iterator lá, que é nomes, iterator, vou colocar aqui pra gente ver, ó. Iterator de string. Iterator. Então, ó, só para percorrer, while iterator as next. Tá? Na hora que a gente só querer imprimir, iterator. Ponto next, certo? Vou voltar para cá, apagar esse cara aqui. Ah, perdeu duas vezes tudo porque eu tenho os dois iterators, né? Mas eu vou fazer o seguinte, ó. Se o meu iterator ponto next retorna uma string, tá? Retorna o valor. Ele for igual ao meu nome REM, tá? Eu tô com o iterator paradinho ali onde eu tô, certo? Vou dar um iterator remove. Botou if, né? If. É nome REM, né? Eu apaguei o nome REM. Oh, string. Nome REM. Rafael. Deixa as forzinhas embaixo. Agora não tem imprimido. Tá? E agora eu tenho minha lista pura, tá? Então, quando a gente está utilizando o iterator, eu só tinha passado next ou has next, mas ele tem um outro método. Quando você bater o ponto, você vai ver. Que é o remove, tá? Então ele já faz esse controle de iteração aí pra gente, tá? Então ele já remove, já acerta automaticamente os índices que ele usa para iterar ali pra gente, tá? Então são essas duas opções que a gente tem. Então voltando lá no meu principal, tá? Se eu for fazer essa busca por tipo, artista e remover, eu tenho que tomar esse certo cuidado. Então eu vou fazer o seguinte, ó. Se for por artista, vou fazer com um for mesmo, tá? Já mostrei os dois para vocês. Eu gosto mais do for, particularmente. Tá? Int igual a zero. E menor que músicas. Na verdade, eu vou fazer o contrário, né? Ah, pode ser assim. Músicas. Size e mais mais. Bom, aí eu vou verificar se o músicas get na iésima música, tá? Tô procurando por artista. Se o artista, que é uma string, ele contém, eu tenho que colocar o parâmetro da busca aqui, né? String tipo, string busca. A qualquer string que o cara está querendo remover. Se bem que isso daqui eu já vou colocar dentro do menu, né? Remover músicas. Não, é isso. Está a música. Posso adicionar, eu estou pedindo aqui, o tipo eu vou pedir aqui também, né? String. Tipo igual J option N. Show input dialog. Digite o tipo da busca. Artista. O que a gente tem? T
título ou gênero. Título tem que ser com acento, né? Ok, aqui string é, vou chamar de query aqui, JOption pane, show input dialog, digite a string da busca. Tá, então se eu estou procurando por artista, a hora que eu retornei por artista, o artista contém a query, a string da busca, eu tenho que remover ele. Então, músicas.remove e menos menos, tá? E a mesma coisa eu vou fazer aqui para os demais, tá? Só que eu vou trocar, em vez do artista, aqui tem que ser o título e aqui tem que ser o gênero. Ok? Bom, e tem uma outra funcionalidade aí que é a seguinte. Cadê? E também remove uma música, procure por uma música, tá? E também remova uma música, tá? Para procurar por uma música, vou criar uma outra função aqui, depois eu vou otimizar esse programa aqui, tá, gente? Por enquanto, vamos fazer da forma mais simples. Remover vai ser o buscar músicas. Aqui, na hora de buscar, né, você está buscando, obviamente você vai querer listar as músicas que você encontrou. Mas essa parte aqui vai ser bastante simples, ou bastante parecida. Tá? Só que, conforme ele está buscando aqui por música, por artista, por gênero e etc. Não vou remover, obviamente, né? Então esses i menos menos eu vou tirar já de cara. E aí, qual que é a sacada? Já que eu fiz um negócio bem modularizadinho, tá? Eu vou criar um array list de música. Vou chamar de músicas temp, tá? Igual meu array list de música. E toda vez que eu encontrar uma música, eu vou nesse músicas temp, eu vou dar um add músicas get i, tá? Get i retorna uma música. Eu vou pegar essa música que bateu com aquilo que eu estou procurando e adicionar nesse músicas temp. E aí depois eu preciso listar esse músicas temp, correto? Procurei, ó, tem tudo bem do músicas temp, mas eu já tenho uma função aqui embaixo, ó, lista músicas, que recebe uma relist de música. Ora, então vou aproveitar ela, lista músicas, só que em vez de passar o meu relist de músicas, eu vou passar o relist de música temp para ele. Músicas temp, né? Lista músicas. Beleza? Tranquila a minha função de buscar música. Tá? Bom, feito isso. Que preguiça! Tá? Agora a gente precisa fazer um menuzinho aqui, ó. For. Melhor. While. Boolean. Sair igual a false. While sair igual a false, a gente exibe o menuzinho para o usuário, JOption pane, show input dialog. Vai ser
pum. Cadastrar. Barra M. 2. Dois, buscar. Cadastro, estar. 3. Procurar ou buscar 20.vírgula/m. Quatro. Remover, também remover, né? Remover. E o 5. Sair. Então o retorno disso é str. Str op, tá? Vou converter isso para inteiro, gente. Op igual integer parse int str op. E agora eu vou fazendo minhas condições aqui, ó. Op igual 1, else if op igual a 2, else if op igual a 3, else if op igual a 4, else if op igual a 5, que é o sair, né? Sair igual a 3. Bom, estou na opção cadastrar. O que, que eu tenho que fazer? Eu tenho que chamar esse método aqui embaixo, card música, e passar as minhas músicas. No 2, listar, que eu chamo método. Lista músicas, passando as músicas. Na opção 3, buscar. Buscar músicas. Na opção 4, remover músicas. Bom, deixa eu ver, ele está com um errinho aqui embaixo. Ah, aqui na hora de retornar. Ah, tá. Vou listar músicas. Ele retorna uma string, né? String. É. Eu não tenho que alterar a forma como eu estou chamando. Vou jogar isso para void. Aqui depois eu coloco JOptionPN. Show message dialog. Lu. E a minha lista. Se não tem que alterar muita coisa no código. E meu menu principal fica pequenininho assim. Meu Deus. Se meus parent e componente aqui aparecem em vários lugares, eu não sei. Ok. Vamos testar agora. Cadastrar. Lagoa Azul. Vou anotar as coisas que eu estou cadastrando aqui para depois fazer a busca. Lagoa Azul. Rapaz, quem canta esse trem aqui? Deixa eu ver aqui no Lagoa. Que Lagoa Azul? É boate azul? Pô, errei já. Agora vai Lagoa Azul. Então, ó, o Randall Kleiser que é o cantor, vai. Randall Kleiser. O gênero da música é romance. Agora vou colocar essa boate azul, tá? Boate azul. Bom, facilita a nossa busca. Vamos ver aqui. Boate azul. Pô, tem vários cantores aqui. Boate azul. Roberto Miranda, olha. Roberta Miranda. Gênero da música sertanejo. Só pra ver se tá funcionando, vamos listar. Ah, esqueci do barra N, cabeçudo. Pera aí, deixa eu já arrumar enquanto é cedo isso daqui. Barra N. Sempre esqueço, né? Barra N. Barra N. E barra N.
Agora sim. Cadastrar. Roberto Miranda. Sertanejo. Cadastrar. Colocar assim a azul da cor. Existe essa música mesmo? Azul da cor. Olha, existe. Quem que canta? Tim Maia. Pô, oh, esse daqui é velho, vocês não conhecem. Eu sou velho, tá? Tim Maia. Gênero pop. Cadastrar mais um sertanejo. Sempre tá sertanejo no Google, tem como indica de música sertanejo. É o amor. Porra. É o amor. Zezé de Camargo e Luciano. Gênero sertanejo. Tá, beleza. Vamos listar as músicas. Boate Azul, Azul da Cor do Mar, é o amor, ok. Vamos buscar sertanejo. Eu quero por gênero. Só ver se o gênero eu coloquei acento na minha busca. Ah, tá no Elson. Boate Azul, do Zé de Camargo e Luciano, ok. Buscar Azul. Eu quero buscar por título. Não perde nada? Ah, eu não coloquei a quarta aí pra minúsculo, né? É, desse azul. Tipo, isso. Ah, eu não coloquei, ó. Esqueci de colocar só a query aqui para fazer a mesma coisa do tipo, tá? Query igual query.lowercase. Aí o azul tá com maiúsculo. Foi só por isso. Ah, ok. Se eu colocar. Agora se eu mandar remover, né? Remover. String da busca sertanejo. Falar jeito sertanejo. Eu quero remover por gênero. Agora eu vou listar todas as minhas músicas. Tá aqui, só sobrou uma. Ah, esqueci que vocês não estão vendo isso na tela, tá, gente? Mas tá funcionando, tá? A única coisa que eu vou fazer aqui, antes de rodar de novo, query igual query to lowercase. Cancelar o meu programa. Deixa eu compartilhar na área de trabalho aqui. Vou rodar agora para vocês verem, ó. Cadastrar, boate azul, Roberta Miranda, sertanejo, cadastrar, azul da cor do mar, Tim Maia, pop, sei lá se é, cadastrar, é o amor. Zezé de Camargo e Luciano, sertanejo, tá? Estou listando todas as músicas que eu cadastrei, tá? Se eu buscar só por sertanejo, é por gênero, tá aqui todos do gênero sertanejo. Se eu buscar por nome, ó, azul, é por título. Aí. Deixa eu ver de novo. Listar, buscar azul. Vai.
por gênero. O gênero não tá pegando? Ué, era pra pegar, sim. Vou só verificar o que aconteceu com o gênero aqui. Pessoal, aqui o que estava dando de errado, tá? Já conferi tudo, rodei. É, faltou jogar. Eu acho que eu estava buscando azul por gênero também, então não estava ajudando muito. É, faltou fazer essa partezinha aqui, ó, tá? Que é jogar também a o atributo da música, tá? O artista, o título e o gênero, tá? Para lowercase, porque eu joguei minha query, meu tipo, né? Para comparar tudo com lowercase. Tá? Cara, dito azul maiúsculo na música, ele poder digitar azul minúsculo na busca. É, só que eu só estava colocando a query para lowercase, meu atributo continuava maiúsculo em letra maiúscula lá. Tá? Então eu joguei tudo para lowercase, tanto aqui no buscar música quanto no remover música. Agora tá show de bola, beleza? Então pessoal, até a próxima aula agora ou até o plantão de dúvidas.